Quer viver a emoção do Paulistão? Comprar ingressos e produtos com desconto? Comprar e aproveitar promoções em mais de 30 lojas da rede de vantagens? Seja sócio torcedor. Seja Bota Fanático. A máquina, os materiais, então a gente começou a silcar, a colocar nome, número, enfim, personalizar a camisa do torcedor botafoguense. Ele pode vir comprar uma camisa nova, se ele ainda não tem, tanto a listrada quanto a branca, ou então trazer a do ano passado também, que a gente não tinha essa possibilidade de fazer no ano passado, esse ano a gente já tem. Então pode trazer ou compra aqui na loja, ou traz de casa e a gente personaliza. O número sai R$8 por número, R$3 por letra. E aí a pessoa escolhe como que ela quer colocar o número e o que ela quer escrever, o nome, apelido, sobrenome, aí fica ao gosto do torcedor. Tanto as camisas de jogo, branca listrada, ou as de goleiro, ou então a de treino, que o material permite essa personalização. Então a gente está fazendo no período da tarde, da 1h30 às 5h30, com a presença do cliente, que é interessante ele ver se está ao gosto dele certinho. E essa semana agora, a gente vai ficar todos os dias na parte da tarde fazendo. É rapidinho, é coisa de 5 minutos, até menos. E aí o cliente já sai com a camisa dele pronta para uso.